Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, 12 horas, meio-dia, os ponteiros apontam para o infinito, sinos tocando, nos convidando à oração. E nós estamos aqui no santuário. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, romeiros e romeiras de Nossa Senhora. E também nos alegramos com você que da sua casa reza conosco, através da TV Aparecida, os meios de comunicação aqui do santuário. Formamos a família dos filhos e filhas de Deus, que reza, que agradece e que pede. E nessa Eucaristia queremos rezar por você, rezar pela sua família. Estamos no mês vocacional e nesta semana rezando pela vocação matrimonial, rezando pela sua família. Vamos rezar também por aqueles que pediram, recomendaram as nossas orações. Rezar pelos doentes, pelos enfermos. Vamos rezar também pelos aniversariantes, aniversário de ordenação sacerdotal de Dom Fernando Guimarães e aniversário natalício do irmão Carlos José da Cunha, missionário redentorista, Odilon Couto Silva, 93 anos. E gostaria também de rezar pelo meu tio, que celebra 92 anos, José Batista Sobrinho, que certamente neste momento está rezando também conosco. Todos aqueles e aquelas que celebram o dom da vida, vamos agradecer a Deus e pedindo aí as bênçãos de Deus e a proteção de Nossa Senhora. E vamos rezar também pelos nossos falecidos, na pessoa de Carolina Silva Marques Borges, 2 anos de falecimento. Vamos lembrar de todos aqueles e aquelas que já nos deixaram e que se encontram na casa do Pai, agradecendo, rezando, pedindo pelo descanso eterno de todos. Vamos ficar então todos em pé e com muita alegria vamos iniciar a nossa celebração cantando. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão, a força do Espírito Santo e a proteção materna de Nossa Senhora estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. E para que possamos celebrar bem a Eucaristia, nunca é demais a gente pedir perdão. Vamos reconhecer as nossas falhas, os nossos pecados e com muita confiança peçamos o perdão de Deus. Senhor, que viestes procurar quem estava perdido, tende piedade de nós, Senhor, tende
pudestes dar a vida em resgate de muitos, tende piedade de nós, Cristo. Congregais na unidade os vossos filhos dispersos, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Deus Eterno e Todo-Poderoso, a quem, inspirados pelo Espírito Santo, ousamos chamar de Pai, fazei crescer em nossos corações o espírito de adoção filial, para merecermos entrar um dia na posse da herança prometida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da profecia de Ezequiel. A palavra do Senhor foi-me dirigida nestes termos: Filho do homem, estás morando no meio de um povo rebelde. Eles têm olhos para ver e não veem, ouvidos para ouvir e não ouvem, pois são um povo rebelde. Quanto a ti, filho do homem, prepara para ti uma bagagem de exilado, em pleno dia, à vista deles. Emigrarás do lugar onde estás, à vista deles, para outro lugar. Talvez percebam que são um povo rebelde. Deverás tirar a bagagem em pleno dia, à vista deles, como se fosse a bagagem de um exilado. Mas deverás sair à tarde, à vista deles, como quem vai para o exílio. À vista deles deverás cavar para ti um buraco no muro, pelo qual sairás. Deverás carregar a bagagem nas costas e retirá-la no escuro. Deverás cobrir a face para não ver o país, pois eu fiz de ti um sinal para a casa de Israel. Eu fiz assim como me foi ordenado. Tirei a bagagem durante o dia, como se fosse a bagagem de exilado. À tarde, abri com a mão um buraco no muro. Saí ao escuro, carregando a bagagem às costas, diante deles. De manhã, a palavra do Senhor foi-me dirigida nestes termos: Filho do homem, não te perguntaram os da casa de Israel, essa gente rebelde, o que estavas fazendo? Diz-lhes: assim fala o Senhor Deus. Este oráculo refere-se ao príncipe de Jerusalém e a toda a casa de Israel que está na cidade. Dize: eu sou um sinal para vós. Assim como eu fiz, assim será feito com eles. Irão cativos para o exílio. O príncipe que está no meio deles levará a bagagem às costas e sairá ao escuro. Farão no muro um buraco para sair por ele. O príncipe cobrirá o rosto para não ver com seus olhos o país. Palavra
do Senhor. Graças a Deus. As obras do Senhor não se esqueçam. As obras do Senhor não se esqueçam. Mesmo assim, eles tentaram o Altíssimo, recusando-se a guardar os seus preceitos, como seus pais se transviaram e o traíram, como um arco enganador que volta atrás. As obras do Senhor não vos esqueçam. Irritaram-no com seus lugares altos, provocaram-lhe o ciúme com seus ídolos. Deus ouviu e enfureceu-se contra eles, e repeliu com violência a Israel. Das obras do Senhor não se esqueçam. Entregou a sua arca ao cativeiro e as mãos do inimigo a sua glória. Fez parecer seu povo eleito pela espada e contra a sua herança enfureceu-se. Das obras do Senhor não se esqueçam. Fazei brilhar vosso semblante ao vosso servo e ensinai-me vossas leis e mandamentos. Aleluia, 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 aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou: Senhor, quantas vezes devo perdoar se o meu irmão pecar contra mim? Até sete vezes? Jesus respondeu: não te digo até sete vezes, mas até 70 vezes 7. O reino dos céus é como um rei que resolveu acertar as contas com seus empregados. Quando começou o acerto, trouxeram-lhe um que lhe devia uma enorme fortuna. Como o empregado não tivesse com que pagar, o patrão mandou que fosse vendido como escravo, junto com a mulher e os filhos e tudo o que possuía, para que pagasse a dívida. O empregado, porém, caiu aos pés do patrão e, prostrado, suplicava: dá-me um prazo e eu pagarei tudo. Diante disso, o patrão teve compaixão, soltou o empregado e perdoou-lhe a dívida. Ao sair dali,
aquele empregado encontrou um de seus companheiros que lhe devia apenas 100 moedas. Ele o agarrou e começou a sufocá-lo, dizendo: paga o que me deves. O companheiro, caindo a seus pés, suplicava: dá-me um prazo e eu te pagarei. Mas o empregado não quis saber disso. Saiu e mandou jogá-lo na prisão até que pagasse o que devia. Vendo o que havia acontecido, os outros empregados ficaram muito tristes. Procuraram o patrão e lhe contaram tudo. Então o patrão mandou chamá-lo e lhe disse: empregado perverso, eu te perdoei toda a tua dívida, porque tu me suplicaste. Não devias tu também ter compaixão do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? O patrão indignou-se e mandou entregar aquele empregado aos torturadores até que pagasse toda a sua dívida. É assim que o meu Pai que está nos céus fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Ao terminar esses discursos, Jesus deixou a Galiléia e veio para o território da Judéia, além do Jordão. Palavra da salvação. Ó Senhor. Meus queridos irmãos e minhas irmãs, mês de agosto, mês vocacional. Primeira semana, nós rezamos pela vocação sacerdotal. Reze pelos sacerdotes. Peça vocação. E vocação nasce da família. Vocação nasce da família. Nesta segunda semana, tivemos domingo, Dia dos Pais, e a Igreja coloca outra vocação bonita da maioria de vocês: a vocação matrimonial. É a sua vocação. Por isso, nesta semana, nós queremos rezar por você que é casado, rezar pela sua família. E como que vocês estão vivendo a vida de família de vocês? Como que está o matrimônio de vocês? Como que vocês estão vivendo e celebrando este sacramento todos os dias? Porque matrimônio não é coisa do passado. O matrimônio é o dia a dia da vida. Um ao lado do outro dizendo o seu sim. Eu te recebo por meu esposo, por minha esposa. Te prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Todos os dias da nossa vida, todos os dias. Não é só alguns dias não. Todos os dias. Como que vocês estão vivendo este amor? Eu gostaria de deixar 4 perguntas para vocês que são casados. Para todos nós. Meu irmão, minha irmã, você está contente com a sua família? Pense bem. Você está contente com a sua família? Você. Segunda, a sua família está contente com você? Uma coisa é se você está contente com ela. Outra coisa é se ela está contente com você. A sua família está contente com você do jeito que você está vivendo? Terceira, se vocação é coisa de Deus, Deus que chamou você para o matrimônio, será que Deus está contente com a sua família? Do jeito que ela está vivendo? Será que Deus está contente com a sua família? Quarta, alguém que viveu também a vida matrimonial, e Nossa Senhora,
Será que Nossa Senhora está contente também com a sua família? Então aproveite nesta semana que nós estamos rezando pela vocação matrimonial, pela sua família. Veja como está a sua vida de família. E tenha coragem de mudar. E cada um ter coragem de mudar. Não fique esperando a mudança dos outros, não. Mude você, para que a sua família seja uma família melhor, querida por Deus, abençoada por Deus, abençoada por Nossa Senhora. Então aproveite nesta semana para você então responder a essas quatro perguntas. Eu estou contente com a minha família? É uma coisa. Se a minha família está contente comigo, é outra coisa. Se Deus está contente e se Nossa Senhora está contente. Você tem que ajudar a sua família a ser melhor. E hoje, gente, o Evangelho dá uma chave para a gente viver bem de família. Quando Pedro pergunta para Jesus: Jesus, quantas vezes eu devo perdoar o meu irmão se ele pecar contra mim? E Pedro ainda teve coragem de dar sugestão para Jesus: 7 vezes, tá bom? Pedro foi generoso, porque nós não perdoamos nenhuma vez. Se existe um erro, uma falha dentro da família, como é difícil o perdão. O esposo não perdoa a sua esposa que errou, e a esposa não perdoa o esposo também que falhou, que errou. Pedro perguntou 7 vezes, tá bom? Quantas vezes você perdoa? E Jesus vai dizer: não tá bom só 7 vezes não, precisa perdoar sempre. Quem ama, perdoa. E quem perdoa é porque ama. E é impossível uma família viver sem amor e sem perdão. Essas duas coisas têm que fazer parte da vida de todos e de cada um de nós. Amar e perdoar. Família que não perdoa não vai longe. E todos nós precisamos do perdão, porque somos humanos, temos as misérias e as falhas, mas queremos aprender com elas, tirar lição para nossa vida ser uma vida melhor. Vamos pedir hoje, que estamos aqui no santuário, na casa da Mãe Aparecida, vamos pedir esta graça, para que você possa ter uma família melhor, uma família feliz, abençoada, que você goste da sua família, que ela goste de você, que Deus possa abençoar cada vez mais a sua família, Nossa Senhora também abençoando, porque lá dentro de casa existe o amor e o perdão. Que Nossa Senhora nos ajude e nos acompanhe sempre. Amém. Vamos apresentar a Deus os nossos pedidos, as nossas preces. Vamos ficar todos em pé e depois de cada pedido nós vamos rezar. Senhor Deus de misericórdia, atendei-nos. Senhor Deus de misericórdia, atendei-nos. Fazei-nos ser um povo disposto a vos testemunhar com alegria, mesmo quando encontramos dificuldades e adversidades, rezemos. Senhor Deus de misericórdia, atendei-nos. Dai-nos a sensibilidade necessária para perceber as necessidades dos outros, principalmente dos pobres e marginalizados, rezemos. Senhor Deus de misericórdia, atendei-nos. Despertai nosso interesse
por todos os ministérios da Igreja e que nos disponhamos a vos servir com alegria e generosidade. Rezemos. Senhor Deus de misericórdia, atendei-nos. Iluminai com a luz do vosso Santo Espírito a vida e as famílias de todos os romeiros, peregrinos de Nossa Senhora, rezemos. Senhor Deus de misericórdia, atendei-nos. Senhor nosso Deus, são estes os pedidos que apresentamos. Queremos ser atendidos porque estamos rezando com fé e confiança por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos agora colocar no altar as ofertas do pão e do vinho, e juntamente com o pão e o vinho, ofereça a sua vida. Ofereça o seu matrimônio, esta vocação bonita que Deus te deu. Ofereça a sua família. E você desejando fazer a sua oferta nos cofres ao longo dos corredores do santuário. E enquanto ofertamos, vamos cantar. Rezemos para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor, acolhei com misericórdia os dons que concedestes à vossa Igreja e ela agora vos apresenta. Transformai-os por vosso poder em sacramento da nossa salvação, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, unidos no amor, celebramos a sua morte, vivendo a fé, proclamamos a sua ressurreição e com firme esperança, aguardamos a sua vinda gloriosa. Por isso vos louvamos com os anjos e todos os santos, dizendo sem cessar a uma só voz: Santo, Santo, Santo,
Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos, que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Rezemos com fé, amor e confiança a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos
a feliz esperança e a vinda de nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Aqui nós temos Jesus, e é por isso que nós somos felizes. E é Ele que vai ajudar a sua família, o seu matrimônio, para viver no amor e também no perdão. Perdoar sempre é o que Jesus pede para nós. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Momento da comunhão, você vai comungar, pode se aproximar dos ministros aí nos corredores. E enquanto nós comungamos, nós continuando rezando, cantando. Oremos. Ó Senhor, a comunhão do vosso sacramento que acabamos de receber, nos salve e nos confirme na luz da vossa verdade.
por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora eu convido vocês a se aproximar mais aqui ao redor do altar. Nós vamos fazer a nossa consagração. E neste mês vocacional, semana vocacional pela família, pelo matrimônio, é o momento de agora você oferecer a sua vida, o seu matrimônio, seu casamento, oferecer a sua família para Nossa Senhora. Nossa Senhora que cuidou tão bem de Jesus, que ela possa também cuidar da sua família. Vocês que estão aqui no santuário e vocês também rezando conosco aí na sua casa. Consagre a sua família para Nossa Senhora. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade, assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha, Padroeira do nosso Brasil, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você, sobre o seu matrimônio, esta vocação tão bonita que você recebeu de Deus, e desça sobre a sua família a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora merece uma grande salva de palmas. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva Mãe de Jesus e Nossa! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os devotos e devotas de Nossa Senhora! Viva! Uma salva de palmas mais forte, mais bonito que a Mãe merece! Que bom, meu irmão, rezarmos juntos neste momento, nós aqui no santuário e você também na sua casa rezando conosco. A grande família dos filhos e filhas de Deus que pede, que agradece, suplica as bênçãos de Deus e a proteção de Nossa Senhora. Que a sua tarde possa ser uma tarde muito feliz e muito abençoada. Vamos em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Demos graças a Deus. O nosso cântico final e depois do cântico a bênção para os objetos. Louvemos cantando a filha e esposa, a mãe amor.
rosa,